mineiro de gema. E o senhor, tu é de Minas? Sou de São Paulo, viado de Ouro Preto. Ora, quem diria? E tu não já é de casa? Não está cansado? Eu gostaria de ir à minha casa descansar? Um convite tão amigável. Não poderia deixar de aceitar. Me chamo Pereira. E o senhor, qual a sua graça? Eu? Sim. Meu nome é Cirilo. Senhor Cirilo, por onde se atira? Senhor Pereira, não tem lugar certo. Ando por esse lugar explorando maletas e doenças bravas. Deus seja louvado! Calme como sou pelo meu. Estou com minha vida de maletas em casa. Foi por isso que saiu a procura de remédio. É pouco, mas é bastante foda. Deus me faça santo. Trago o Cirilo para cuidar de vocês. Faça-me uma boa comida. Doutor, agora pode ver minha pequena? Como que? Oh, só para um homem muito desconfiado. Minha filha é uma rapariga de 18 anos e trata logo de casada. Ela é casada? Não, não. Pois bem. É, de modo que ela é uma filha nossa e eu tratei logo de casá-la. É, desse modo, seu noivo se chama Maré Condó. E espero que o doutor tenha apenas horas de médico para dar minha filha. Claro, senhor Pereira. Como médico, tenho o costume de lidar com suas famílias e respeitá-las muito bem. Vamos até lá. Onde está a menina? Foi de essa noite. Tico, vem aqui! Traga o suador. Vamos usar os folhas de laranjeiras na terra. Ela também precisará tomar chupar alguns gomos de limão. Traga também alguns gomos de limão. Fomos pedidos? Cirinho, tirou pedra na casa. Já se sentindo enfeitiçado pela jovem inocente. Minha filha é frágil, mas tem um pai e um dono de sangue nas veias para defendê-la quando ela precisar. Ele levará ela para sair esta noite. Como médico, não consigo que não se saia do quarto. Tire, cuide de não se inserir, para ele resolver algumas coisas. Vou dar remédio a vocês. Então, vai chamar a Maria Toda para me acompanhar, eu aguardo. Doutor, minha alma chama por ti. O que é isso, meu Deus? Tenho fogo dentro de mim. Dizer que você também seja essa pegação. Eis uma mulher como nunca tinha visto antes. Eu a amo. Você não pode me amar. Foi comprometida com o bonecão. Mas o que importa é o amor que estamos sentindo. Nunca imaginei que o amor pudesse causar tanto dor como estou sentindo agora. Vá, meu pai está vindo com o bonecão. Promete que me ama? Jura? Prometo, juro, amo-lhe com todas as forças de vida. Sinto você correndo entre minhas veias. Prefiro a morte a me casar com outro homem. Vá, Cirinho, meu pai está vindo com o manecão. Inocência, como está? Sempre doente esses últimos dias, mas agora está bem melhor. Sim, pai. Esse é seu noivo, manecão. Vocês se casarão nos próximos dias. Prefiro uma boa morte a me casar com esse senhor. Nunca, nunca. Sua desgraçada, me honraram. Chico! Corra atrás de inocência, aquela desgraçada desonrada. Amanhã a gente conversa. Tendo que fazer alguma coisa, vá até meu padrinho, Antônio Cesário, antes da entrada na cidade. Peça ajuda para ele. Vou correndo agora mesmo. Meu Deus, olhe para mim, não me deixe casar com aquele senhor, por favor. Estava a caminho para visitar a Inocência e encontra com o Cirilo. Sim, o que houve? Preciso falar a vocês sobre Inocência. Sim, o que houve com a minha filhada? Ela não é um manecão, nós nos apaixonamos. Que história que contas? Pois vejo o fim de suas vidas. Por favor, intercede, seu Pereira, nos ajude. Daqui a 2 dias, pegue a estrada de Santana. Me espere lá, iremos juntos falar com o compadre. Segue seus caminhos. Pereira, conversa com o manecão e com Inocência. Francisco, sei que é o seu tempo, mas eu quero que você seja mais adequado do seu mundo. Deixa que eu cuide disso. Ah, pai, não vamos casar com esse filho, não. Como é que é? Não. Chico! Tira essas esforradas daqui. Não quero mais ver você. Quero que você se lasque. O que é ela, seu filho?
Com quem anda? Isso só pode ser fogo de moça. Com quem ela anda se encontrando? Não sei. Diga, moço! Meu Deus, não posso acreditar. Esse povo que já não para de sentir minha casa. Eu vou atrás, maldito. Não vou perder o que é meu por direito. Vai lá. Cirino, encontre Antônio César. Manecão, encontre o Cirino. Logo ele ter falado com Antônio César. Você quer o tal médico, Cirilo? Seu excomungado. Você roubou minha noiva. Ela não te ama. Vamos conversar. Conversar nada, você vai morrer. Manecão, saca a arma. E a porta para Cirilo, que também anda a tornar. Poucos e tiros. E os dois caindo no chão. Antônio César, que estava indo visitar vocês, se depara com os dois corpos estendidos no chão. Não morro.